José Mourinho está no Catar e foi apanhado na praia com Blue Carter Robinson, uma mulher loura de 41 anos que já foi apontada pelo jornal The Sun como sendo a sua amante de longa data. Quando o jornal The Sun revelou esta amizade muito próxima, fontes ligadas a José Mourinho disseram ao Record que esta mulher era apenas a mãe de um rapaz adepto do Especial Andy que tinham pedido para tirar uma foto com ele, recusando a notícia do tabloide inglês que garantia que ambos viviam uma relação amorosa de longa data. Agora, menos de 3 meses depois dessa notícia ter sido publicada, dias depois do meu ter sido despedido do Manchester United, naquilo que parecia ser uma notícia publicada por vingança. José Mourinho e Blue Carter Robinson são fotografados na praia, ainda que a uma distância de segurança. E é precisamente no jornal The Sun que mostra as imagens, mas desta vez diz que perdeu uma amiga especial. José e Pearl estiveram a apanhar banhos de sol, mas estiveram cuidadosamente afastados um do outro, explica uma fonte citada pelo jornal. Nas imagens reveladas pelo jornal, é possível ver que Carter Robinson tem um telemóvel com a capa do Manchester United, o último clube do Mourinho. O treinador foi ao Qatar para fazer comentários aos jogos Real Madrid-Barcelona e terá recebido de uma televisão mais de 100 mil euros por cada uma das duas aparições na televisão daquele país. O tabloide inglês recorda ainda que José e Pearl conheceram-se quando o treinador estava ao serviço do Real Madrid e que já terão passado férias em vários locais do mundo. Mourinho é casado com Matilde há mais de 30 anos, com quem tem 2 filhos, Matilde e José Mário.